CCI Italy celebra aniversario Badala Sanul Resinghat, o Seminario Nacional. Tema Seminario Nacional va a celebrar un aniversario CCITL Badala Sanul Resinghat, MAC Sustentabilidad y Economía, Preparación Recursos Humanos, Desafío no Oportunidad de Timor-Leste, sai membro Organización Mundial Comercio. Presidente Cámara Comercio e Industria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, Hateten, Seminario Ne, a tu partilha informação ba estudante universitário Sira, con ba importância participação cidadão Hotunien, ba Organização Mundial Comercio. Organização Mundial do Comércio, os Estados, os governos, o meio da cidadão roto, e dever contribuir com a economia da produtividade, com a economia da qualidade de recursos humanos, com a economia da produção, e também contribuir para o mercado, e também bota, e também tem 166 membros, e vai lá a parte. E vemos lá pela lua, que o mercado não tem regras rássicas, e a certificação para produtos Ciro, essa barbara que tem o preço. Também é o seminário da NE, organiza-se a comissão organizadora, município dele, a CCT, o município dele, a moto com a Universidade Nacional Timor-Leste, como as participações da universidade, faz informação. A torneio de areia moto, preparação de dia, e tá mão e tem a preparação de dia. Ele é o que é o recurso humano. Se tu é o recurso humano, se tem meio que o universitário, se é estudante, se é tu preparado, mas tá malosa de setor privado, a saúde é mecona, negócio, business, setor privado, câmara de comércio, na bela lá, sem apoio de recursos humanos qualificados, na bela da apoia, e a fato em ser na bela que tá precisa. Jorge Serrano, o subempresário Sira Hotu, atunafatin consolida força ida o de serviço a mútuo com o governo, agricultor Sira, no produtor Sira, o de hasai produção relaran. Fior que está aqui está o Tomac, e tem povo do conta e setor privado nacional, e tem que lhe imagem fungida, a tua confiança, serviço a mútuo com o de agricultor Sira, e tem produtor Sira, a hasai produção relaran, mas a mútuo que tem o governo, instituição está o Tomac, a ter força economia relara. Também estaria muito bem que desemprego relara se bote, tintina universidade se reproduz, é uma barac, desemprego, e também cabemos a responsável moral, empresário seriano. Empresário nacional, lá bela reba andet, bela reba seira, mas bela cura e Timor-Leste, a tão sujo desenvolvimento, mas a tu diminui desemprego e terra, e não é importante. E diria que papel é importante. Raúl, não é kikliu, tobot, médio, tobot. Ao fio que está, tem que ler a imagem fora para o setor privado nacional, a tua confiança no setor privado nacional, né? E ao público, que está CCITL, a sua organização mão para o setor privado nacional, o setor privado, o Cercelo investe, né? Está filmando uma malu, a tua boca de zona reino dia. E está agora a preparação, a adesão baseada. Precisa do setor privado de participação. E está a mão na Organização Mundial do Comércio, precisa de participação forte. Mas bem, está se lá o mesa. Está nem com a oportunidade de aniversário para a San Sihatnian, a Tuhusu, para Malukoto, empresário nacional, e a município Sir, Maito é nacional, a tu muda de Nihalo, muda de Nihano, muda comportamento, a tu proativo lutam. Não é, e tu outro Hamotuk, belo desenvolve o Rainho Diak. Participa em seminário nacional, né? Estudante universitário e Timor-Leste, no entidade relevante Sirá. Timor-Leste oficialmente sai membro da Organização Mundial Comércio e a lorong ronda sinan fulan fevereiro tinang nei tama preensiona criteria organização referenian. Tito Silva, GMN.